Capítulo da novela Privilégio. Beatriz José. Eu não sou a Beatriz, eu sou a Emily. Me solta, deixa eu ir pra casa. Você não pode ir pra casa, porque sua casa é aqui, você não entende. Sua casa é aqui. Vem pra casa, nós temos um filho. Eu quero ver minha mãe. E o Jorge, meu namorado Rafael. Nosso filho tá aqui. O Fernando está aqui, o doutor Hernan tá aqui. O doutor Hernan está aqui, Beatriz. Está também o tio do Fernando. Ele está aqui? Está. O tio do Fernando está aqui, do meu melhor amigo. Está certo. Eu vou ficar aqui na varanda. Você promete? Eu prometo. Eu não vou fugir, não tenha medo. Está bem, vou dar confiança em você. Pode ir. Pode ir, vai logo. Vou confiar em você, pode. Hã? Vamos, vamos, vamos. Ainda bem que você vê, Rafael. Ainda bem, Rafael. Vamos embora daqui. Vamos, o taxista está aqui, querida. Jorge, mamãe, você veio me buscar? Ei, mamãe. Claro, filha, vim te buscar. Ah, que bom, mamãe. Não aguento mais. Ele fica dizendo que eu sou a esposa dele, a Beatriz, mas na verdade sou a Emily. Eu vim te buscar, menina. Obrigado, Rafael. Ele tá caduco. Ei, você não vai embora, não. Hã? Você não vai embora, não. É, você não vai embora, Beatriz. É, irmã, você vai depositar, hein, minha filha? Você vai abandonar? É, senhora, seu Xuxo. Você não vai embora até, Roberto. Você não vai embora, que eu sou o melhor amigo do Dantas. Você não vai embora, eu sou o tio do Fernando. Sou o doutor Hernan. Eu sou o Ezequiel, você não vai embora, eu sou Filipa. Você vai embora, tá todo mundo aqui. Forte a Beatriz. Você não vai embora. Vamos entrar. Ela é filha, tem que ir embora comigo, com Jorge, filha. Você se chama Emily, não é Beatriz? Cala a boca, senhora. Cala a boca, já descobrimos tudo. Cala a boca, ela não vai com vocês. Ela, minha namorada, fez sua cara. Ela não vai com você. Bedeva. Filha, não se lembra de mim, não? Sou tio do Fernando, filha. Se lembra lá na fazenda? Eu fico sempre com seu pô, filho, com a avó da sua irmã gêmea, na verdade. Já me contaram tudo aqui. Você não é Emily, é a Beatriz, é a irmã gêmea da Emily. Que a Emily é tua irmã gêmea, Beatriz. Se lembra de eu? Sou tio do Fernando, do melhor amigo do Dantas. Filha, não se lembra de mim? O doutor Hernan fez o parto de você quando nasceu seu filho, o Dantas. Filha, eu sou sua sogra, a Maria Vitória, filha. Eu sou a Paula, sua irmã. Filhinha, eu sou seu pai, Pedro. Não lembra de mim? Eu sou. Olá, Beatriz. Eu sou o Fernando, melhor amigo do Dantas. Eu sou Ezequiel, não se lembra de mim, senhora? Não se lembra de mim, senhora? Sou Filipa. E vocês querem me enlouquecer? Beatriz.
Beatriz, eu só quero dizer que você é o amor da minha vida. Você não vai com ele. Venha, Beatriz. Venha, Beatriz. Venha. Venha, Beatriz. Meu amor. Rafael. Eu não posso mais ir com vocês. Eu não posso. Doutor Hernan, um antídoto. Deixe que leve ela, eu vou levar ela pro quarto. Calma. Cadê minha Beatriz? Cala sua boca, ela não é sua. E Jorge e Helena devem estar presos. Vamos fugir aqui, Jorge. Vamos. Foram embora. Eu também me com licença. Por favor. Fernando, manda o seu tio. Deixa comigo. E doutor Hernando, se vai ficar tudo um negócio. A Beatriz vai lembrar de você. Se lembra que a gente jogou um xadrez. Mas o seu avô, pô filho, que não é seu avô. Você amou, você a M. Mas você se chama Beatriz, é se casada. Casada com esse homem que se chama Dantas Lombardo. E tem um filho pequeno que saiu do seu ventre, do fruto do amor de você e Dantas. Ele se chama teu filho, se chama o nome do avô, se chama Alessandro Gomes. Não, não, se chama Alessandro Gomes não. Gomes não. Seu filho se chama Alessandro Dan, Alessandro Lombardo. Alessandro Lombardo. E seu filho, seu marido é Dantas Lombardo, e seu filho tem o mesmo nome do avô, Alessandro Lombardo. A gente brincava com o filho, você é a neta querida e sempre vai ser do coração. Mesmo que você não tenha sangue por filho do Felipe, por filho você seja filha do Pedro e a irmã de Paula e da Emily. Mas vai ser sempre o coração que o Porfírio vai te perdoar, porque foi Jorge e Helena que armaram isso. Não tinha coração, sua mãe. Por isso que te sequestrou, te tirou do seu marido, do seu filho, do seu pai e da sua irmã, Paula. Ainda possível, descartou a sua irmã gêmea, que tentaram. Estão tentando salvar a vida dela, doutor. Não. E todo mundo pensava que era você. Você descobriu que não era você, que era sua irmã gêmea que estava aqui. Levaram para a capital. Doutor Hernan vai salvar a vida da sua irmã gêmea, que é Emily. E você se chama Beatriz Samaniego e é casado com Dantas Lombardo, que é filho de Alessandro Lombardo, que tem o um filho seu, que se chama Alessandro Lombardo, meu nome do avô. Todo mundo dessa família te ama, da família Lombardo, a sua sogra Maria Vitória, o Ezequiel, os empregados da casa, principalmente Filipa, principalmente, que não gosta de você, sua cunhada Josefina, mas logo vai gostar de você. Mas o marido dela, Roberto, gosta de você. O Eric destruiu sua vida amando do Arthur Gomes. Porque ele é puxa-saco, querida. Você não fique impaciente que você vai se lembrar de tudo. O doutor Hernan, mas eu ajudo o doutor Hernan. Deu uma versão na cabeça. Se ele der o remédio para você perder sua memória, a gente pode inventar um antídoto que pode bater esse remédio que Jorge te dá para você se esquecer. Pode inventar um antídoto que pode fazer você lembrar de tudo, lembrar que você é Beatriz, que é casado com o
com seu marido, Dantas Lombardo, que tem um filho lindo que se chama Alessandro Lombardo. Que essa família te ama, principalmente sua irmã Paula e seu pai Pedro. Está bem, vou ficar. Você gosta dele, não gosta, né? Você gosta, né? Do Dantas Lombardo, não é? Você gosta dele, filha? Eu gosto com todo o meu coração. E se você está confusa, acho que seu nome é Emily. Não, seu nome é Beatriz. E aquele é seu pai e sua irmã gêmea que se chama Emily. E ela está na capital para fazer tratamento para ficar boa. Se acalma, filha. E se o porfilho não me perdoar, ele vai te perdoar, porque foi Helena e Jorge que fez isso. Se juntou junto com. E por que Arthur Gomes odeia o Dantas Lombardo? Porque Arthur Gomes que fez um plano, um casamento falso. Você vai se lembrar, me contaram tudo, filho. Um casamento falso se passou por Dantas e se casou com você. Se apresentou que o nome dele era Dantas. Não te disse que era Arthur Gomes, disse que era Dantas. Se casou com você, que ele pensava que Dantas ia morrer, ele ia ficar com a empresa, o dinheiro, com a viúva que era você. Isso aqui também descobriu tudo. Então, Dantas, na verdade, não morreu, se salvou no acidente de carro. Só que veio para casa com lápis de memória, lembrava da família, mas não tinha lembrado que se casou, porque na verdade ele nunca se casou com você. Foi tudo plano do Arthur Gomes. Só para ficar com o dinheiro mole, sempre desde criança odeia o Dantas Lombardo, o Arthur Gomes. Ele nunca quis que você ficasse feliz com o Dantas, agora que você se apaixonou por Dantas. Então ele tentou destruir a felicidade de vocês dois. E a Maura, a ex-namorada dele, tentou destruir você. Porque ela também ajudou os sequestradores a sequestrar.